rever agora os nossos combinados para que o nosso ano letivo seja muito bom. Tudo bem? Quem pode começar? Fazer o dever na hora certa. Respeitar a professora. Não brigar. Regras, regras, regras. A gente está sempre rodeado por elas. E tem uma que diz: o nosso direito termina onde começa o do outro. Mas afinal, quais são os nossos direitos e os deveres? Para começar, é preciso saber o que diz a lei. A minha cidade é cheia de leis, a sua também é. E as leis de um lugar podem ser diferentes das leis de outro lugar. Afinal, cada cidade tem as suas leis municipais e cada estado também tem as suas leis estaduais. Mas é claro que existem as leis federais, aquelas que valem para todo o país. Tem a lei penal, que define o que é crime e o que não é. Tem o Código Civil, que define quando o cidadão se torna maior de idade, pode se casar, comprar uma casa no nome dele. Tem as leis de trânsito, as leis que criam impostos, lei é o que não falta. Mas tem uma que é maior que todas essas daí, é a Constituição Federal. É ela que define os princípios básicos de uma nação. Na Constituição tem tudo explicado, quais são os nossos direitos, quais são os nossos deveres e, principalmente, qual é o papel do governo para garantir que tudo funcione bem. É ela que define as formas de governo e de Estado e também o sistema de governo. Se o país é unitário ou é uma federação, se é uma monarquia ou uma república, se é parlamentarista ou presidencialista. Nenhuma lei municipal ou estadual pode ir contra a Constituição. Mãe de todas as leis. Lei maior. Constituição cidadã. Carta magna. Constituição federal. O Brasil tem quase 200 anos de história desde que ficou independente de Portugal. Em quase dois séculos, foram 7 constituições. A gente precisa falar um pouquinho delas para poder entender a importância da Constituição atual na história do país. Mas, antes disso, uma curiosidade. Essa história de Constituição começou lá na Inglaterra durante a Idade Média, no século XIII. Foram os ingleses que criaram uma lei que depois ficou conhecida como o primeiro rascunho de Constituição do mundo. Ela tem um nome pomposo porque foi escrita toda em latim. É a Magna Carta Libertatum. Naquele momento, se não me engano, 1215, é um acordo entre o rei da Inglaterra e a nobreza inglesa, e o rei faz várias concessões a esses nobres, né? Lhe dando uma série de direitos, né? Renunciando o rei a uma parte dos seus poderes. Então, se costuma colocar ali o marco do nascimento da Constituição inglesa. Com o fim da Idade Média e o surgimento dos estados modernos, outros países também entraram para a história por terem tido constituições revolucionárias. Na verdade, as constituições modernas, elas vão se desenvolver no século XVIII. É a Constituição Americana, 1787. Constituição Francesa, a primeira delas, 1791. O que é o ponto em comum entre essas duas constituições que estão surgindo nesse momento? É a ideia de direitos fundamentais. A liberdade de locomoção, né? O princípio da igualdade, que são princípios basilares das democracias contemporâneas. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. 7 de setembro de 1822,
Às margens do rio Ipiranga, em São Paulo, Dom Pedro I declara o Brasil independente de Portugal, no grito que entrou para a história: independência ou morte. A antiga colônia se separa da metrópole e se torna um país. Brava gente brasileira, longe vá, temor servir ou ficar, a pátria livre ou morrer pelo Brasil, ou ficar, a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Mas o grito pela liberdade era apenas o início dessa longa história. Depois da independência, Dom Pedro I dissolve a Assembleia Constituinte e tira os poderes políticos de deputados e senadores que tentavam criar uma constituição avançada demais para os interesses do imperador. Em 1824, ele prepara a Portas Fechadas, aquela que seria a primeira e mais duradoura Constituição brasileira. Um texto que mantém, sim, o Brasil livre de Portugal, mas que ficou longe de dar grandes liberdades aos brasileiros. Não é para menos. Para começar, a primeira Constituição brasileira foi outorgada. Não teve a participação de representantes do povo na sua elaboração. Pelo texto, o Império do Brasil, como se chamava o país na época, se organizava através de um Estado unitário, na forma de uma monarquia hereditária. Quer dizer, o poder do monarca governante era herdado de pai para filho, sem a possibilidade de eleição. Além dos três poderes tradicionais, executivo, legislativo e judiciário, havia o poder moderador. Este poder estava acima de todos os outros e ficava concentrado, claro, nas mãos de Dom Pedro I. Com ele, o imperador acabava interferindo no processo de elaboração das leis e nas decisões das cortes. O único poder para o qual havia eleição era o legislativo. Mas para se votar em deputados e senadores, era preciso comprovar uma renda mínima. E a eleição era indireta. Os que ganhavam pelo menos 100 mil réis por ano escolhiam o grupo de pessoas que, de fato, elegiam os deputados e senadores. Esses eleitores precisavam receber até 200 mil réis por ano. E para ser eleito, o candidato tinha que ganhar mais, 400 mil réis. É o chamado voto censitário. Na prática, uma forma de deixar de fora das decisões os brasileiros mais pobres. Voto de escravos, então, nem pensar. E as mulheres também eram excluídas. Não podiam votar, nem muito menos se candidatar a cargo nenhum. Outra coisa, o voto não era secreto. Todo mundo sabia em quem o eleitor estava votando. E pela Constituição de 1824, o catolicismo foi declarado religião oficial do Brasil. Cabia ao imperador a nomeação para os cargos mais importantes da Igreja. Liberdade, liberdade, abre as asas sobre nós. Das lutas na tempestade, dá que ouçamos tua voz. Irie, inaineira, irine, tireina. Em 1889, um ano depois do fim da escravidão, o país se transforma em república. O primeiro presidente é o Marechal Deodoro da Fonseca. O antigo império passa a se chamar Estados Unidos do Brasil, uma república federativa que consagra a autonomia das antigas províncias, que passam a se chamar estados. Desde a segunda metade do século XIX, o país já experimentava mudanças que se tornavam incompatíveis com o modelo de monarquia. A produção de café prolifera e enriquece uma nova elite de grandes produtores.
Imigrantes europeus vêm produzir no país e adotam a mão de obra assalariada, em substituição aos escravos. E Visconde de Mauá ajuda o país a ingressar na modernidade, investindo na indústria e na infraestrutura. Criam-se ferrovias, crescem as cidades. A República Brasileira surge inspirada no pensamento positivista do francês Auguste Comte. O amor por princípio, a ordem por base e o progresso por fim. Não é à toa que está cravado na bandeira republicana brasileira: ordem e progresso. Recebe o afeto que se encerra em nosso peito juvenil, querido símbolo da terra, da amada terra do Brasil. Para manter a ordem e buscar o progresso, era preciso então uma nova Constituição. Em 1890, reúne-se a Assembleia Constituinte, que vota e aprova no ano seguinte o novo texto constitucional brasileiro. A Constituição Republicana de 1891 teve como mentor o advogado e jornalista Rui Barbosa. Pela primeira vez, a noção dos direitos individuais e sociais. Há, por exemplo, a preocupação de colocar na lei maior o habeas corpus, o mandado de segurança, que são instrumentos que podem ser utilizados por qualquer cidadão toda vez que ele sente que os seus direitos estão sendo ofendidos, estão sendo atingidos, inclusive pelas próprias autoridades. Acho que isso é um grande avanço. Uma outra observação a ser feita é que a Constituição Republicana de 91 acaba com uma prática que vem no Brasil desde a colônia e que foi consagrada no Império, a existência de uma religião oficial, que no caso era católica. Então, o que nós poderíamos dizer é que a Carta de 1891 promove a secularização do Estado brasileiro. A Constituição de 1891 acaba com o poder moderador e estabelece o presidencialismo como sistema de governo. A população passa a votar direto, tanto para o presidente da República e seu vice, quanto para os presidentes dos estados, como eram chamados os governadores. O voto deixa de ser censitário, baseado na renda do eleitor, e passa a ser chamado de universal. Mas nem tão universal assim. Votam os homens maiores de 21 anos. Mulheres e analfabetos continuam de fora. A Constituição de 1891 também consagra a independência do Poder Judiciário, que tem no Supremo Tribunal Federal a sua Corte Superior. Composto por juízes indicados pelo Presidente da República, o Tribunal é responsável por zelar pelo cumprimento das normas constitucionais. Entre outras coisas, é papel do Supremo Tribunal Federal julgar, em última instância, se alguma lei ou alguma medida tomada pelo Executivo, pelo Legislativo ou pelo próprio Judiciário vai ou não contra o que está escrito na Constituição. Em momentos de crise política ou de mudanças bruscas no governo, a Constituição de um país é a primeira a sentir o efeito dos conflitos. Foi o que aconteceu no Brasil em 1930. Durante quase 30 anos, a chamada Primeira República tinha vivido uma prática que ficou conhecida como política do café com leite. Um acordo com deputados e senadores garantiu o apoio para a eleição alternada de presidentes que representavam os dois maiores estados brasileiros, São Paulo e Minas Gerais. Mas em 1930, a eleição do paulista Júlio Prestes foi contestada pela chamada Aliança Liberal, que alegou fraude nas votações. Um mês antes do fim do mandato, o presidente Washington Luiz acaba deposto e quem toma o poder é o gaúcho Getúlio Vargas. O novo presidente passa a governar o país de maneira centralizadora. Dissolve o Congresso Nacional e também as assembleias estaduais e municipais. Vargas concentra em suas mãos as atribuições do Poder Executivo e Legislativo. O que aconteceu no Brasil em 1930? Houve um golpe de Estado,
que alguns chamam de revolução, não importa o nome. O certo é que 1930 representa uma tentativa de efetivamente modernizar o país. Mas é um período de muita conturbação, de muita crise econômica e política, não só no Brasil, como no mundo inteiro. Era um governo provisório, mas que ia se estendendo no tempo. Houve reação. 2 anos depois deles chegarem ao poder, em 1932, houve uma revolução surgida em São Paulo, conhecida como Revolução Constitucionalista, cujo objetivo era exatamente obrigar o governo federal de Getúlio Vargas a reconstitucionalizar o país. Vargas vence militarmente, mas, sob o ponto de vista político, ele é obrigado a reconhecer que não podia continuar com essa situação por muito tempo. O que que acontece, então? No ano seguinte, são convocadas eleições gerais para uma Assembleia Constituinte. O que que é uma Assembleia Constituinte? É aquela formada por representantes eleitos pelo povo com o objetivo definido de fazer uma Constituição, uma Carta Maior para o país. Essa Constituição ficou pronta e foi promulgada em 1934. Logo no início da Carta de 34, o compromisso: organizar um regime democrático que assegure à nação a unidade, a liberdade, a justiça e o bem-estar social. A nova Constituição manteve as eleições diretas para presidente da República, com mudanças importantes. O voto passou a ser secreto e podiam votar agora todos os maiores de 18 anos, inclusive as mulheres, um avanço trazido pelo Código Eleitoral de 1932. Mas os analfabetos continuaram de fora. Na área da educação, uma conquista importante para o cidadão brasileiro. Pela primeira vez, a Constituição define como obrigação do Estado a oferta do ensino público gratuito. E uma curiosidade, pela Constituição de 34, não existia o cargo de vice-presidente. Na ausência do presidente da República, quem assumia era o presidente da Câmara, do Senado ou do Supremo Tribunal Federal, nesta ordem. Uma outra observação que eu faço em relação a essa Constituição de 34 é que, pela primeira vez, ela joga um olhar, ela se volta para questões mais claramente definidas como de cunho social. Por exemplo, a tentativa de proteção do trabalho, do trabalhador. Começa aí uma visão nova, que daqui a pouco vai ser complementada por uma série de leis e que, na década de 1940, vão se constituir na CLT, a Consolidação das Leis do Trabalho. Mas a Constituição de 34 teve vida curta. Um ano depois de promulgada, boa parte de seus princípios perderam força. A nova Lei de Segurança Nacional dava ao Estado brasileiro amplos poderes para adotar medidas rigorosas de repressão e punição daqueles que agissem contra a ordem política e social. Na prática, uma forma de conter os avanços das forças de esquerda que cresciam no país. Em 1937, Getúlio Vargas fecha o Congresso Nacional e outorga uma nova Constituição. Um texto centralizador e autoritário que dá início ao chamado Estado Novo. Pela Carta de 37, o presidente é a autoridade suprema do Estado brasileiro, cabendo a ele a publicação de decretos-lei. Vargas também passou a ter amplos poderes para modificar a própria Constituição e as leis eleitorais, além de intervir nos governos estaduais. O mandato do presidente passou a ser de 6 anos e o poder do governante foi reforçado com a criação de 2 órgãos estratégicos: o Departamento de Imprensa e Propaganda, o DIP, e o Departamento da Ordem Política e Social, o DOPS. A atuação do DIP era múltipla e diversificada. Ela está por detrás, por exemplo, na censura aos espetáculos teatrais, aos espetáculos artísticos de uma forma geral, no financiamento de artistas que se sujeitassem a produzir obras que interessassem ao regime. E uma coisa que chama atenção, o DIP atuou muito na elaboração de livretos, de livros didáticos, de cartilhas que eram espalhadas pelas escolas brasileiras enaltecendo o Brasil, quer dizer, cartilhas e livros com um teor nacionalista muito forte e sempre, sempre identificando o país, o Brasil, a pátria com a figura de Getúlio Vargas. O presidente, comemorando o Dia do Trabalho, saudou o povo que mais uma vez o aclamou delirantemente. E o DOPS vai exercer, digamos, o trabalho sujo.
ele vai fazer aquele trabalho que as ditaduras, de uma forma geral, não prescindem, não abrem mão nunca, que é o trabalho de policiar as consciências. Um dos maiores escritores brasileiros, Graciliano Ramos, foi alguém que ficou durante anos numa masmorra na Ilha Grande, no Rio de Janeiro, e passou por uma experiência de vida terrível, e que, de certa forma, ele traduz isso numa das obras-primas da literatura brasileira do século XX, que se chama Memórias do Cárcere, e que foi levado às telas. O cinema brasileiro também levou às telas esse romance. O livro está quase pronto. Será uma grande festa de lançamento. Lô, aqui, na cadeia? A ditadura de Vargas termina em 1945, depois de 8 anos de um regime de exceção que colocou os interesses do Estado acima dos direitos e garantias individuais. Os tempos eram outros. A Segunda Guerra Mundial tinha chegado ao fim. O cenário internacional estava sendo redesenhado. E a reafirmação dos ideais de liberdade e democracia nos 4 cantos do mundo tornavam cada vez mais inviável o modelo do Estado Novo no Brasil. Vargas é forçado a renunciar. Em dezembro de 1945, ocorrem as eleições gerais, que consagram pelo voto direto Eurico Gaspar Dutra como presidente. Também são eleitos os parlamentares da nova Assembleia Constituinte. A redemocratização do Brasil ganha forma na Constituição de 1946. O novo texto reestabelece o voto direto e secreto, reafirma a independência entre os poderes executivo, legislativo e judiciário, recria o cargo de vice-presidente, preserva os direitos e garantias individuais e acaba com a censura. É, portanto, uma Constituição feita sob o impacto de uma ditadura recém-derrubada. As pessoas estão preocupadas em fazer uma Constituição que garantisse os direitos e as liberdades fundamentais, uma Constituição que garantisse a prática plena da liberdade. Eu acho que essa é a marca registrada da Constituição de 1946. E há um outro aspecto importantíssimo a ser levado em consideração. Independentemente da política, independentemente das leis, o Brasil está mudando muito a partir de 1945. Está mudando muito em que sentido? Ele está se modernizando economicamente. Lá na ditadura de Vargas, foi dado o pontapé inicial para a indústria de base no Brasil. E o grande símbolo disso é a Companhia Siderúrgica Nacional de Volta Redonda. E logo a seguir, a criação da Companhia Vale do Rio Doce. E menos de 10 anos depois, a criação da Petrobras. Então o Brasil está se modernizando economicamente, as indústrias começam a se multiplicar. Mas vai haver uma mudança demográfica, isto é, na fisionomia da população brasileira. Milhares de brasileiros vão saindo do campo, ou porque estão sendo expulsos, ou porque estão sendo atraídos pelas novas oportunidades de trabalho e de vida que as cidades estão oferecendo. Em 1950, uma nova eleição presidencial. Vence pelo voto direto o ex-presidente Getúlio Vargas, que assume dessa vez um governo de regime democrático. Mas a sua permanência no poder não seria fácil. As incompatibilidades e os desafetos acumulados durante os anos de ditadura deixaram marcas profundas. Vargas é forçado a renunciar, mas escolhe o suicídio. Atinge o próprio peito com um tiro que causou comoção em todo o país. Dezenas de milhares de pessoas choraram no último adeus àquele que simboliza uma fase de nossa vida social e política. Em janeiro de 1956, assume a presidência Juscelino Kubitschek de Oliveira, escolhido pelo povo em eleições diretas. Os anos JK dão ao país uma cara mais moderna. Obras de infraestrutura abrem rodovias e hidrelétricas. As indústrias se multiplicam. Os automóveis ocupam as ruas e os eletrodomésticos invadem a casa do brasileiro. Muda também a geografia do país. O Rio de Janeiro, capital brasileira desde os tempos do Império, perde o posto e vira estado da Guanabara. Nasce em 1960, no centro do Brasil, o Distrito Federal e a nova capital, Brasília. Em 1960, o país elege um novo presidente. Dessa vez,
Jânio Quadros, que ganhou popularidade na campanha que prometia varrer a corrupção do país. Pela lei, os eleitores escolhiam de maneira separada os candidatos a presidente da República e a vice. Não era necessária a formação de uma chapa. Com isso, políticos de partidos com ideologias diferentes podiam assumir os cargos. Foi o que aconteceu. Jânio Quadros, eleito presidente, pertencia à UDN. João Goulart, o Jango, eleito como vice, era do PTB. Dois partidos que não tinham muitos ideais em comum. No primeiro ano de mandato, Jânio renuncia. Grandes pressões ocorrem para que Jango não assuma. Políticos mais conservadores temiam a sua aliança com movimentos de extrema esquerda. Depois de muitas articulações que chegaram a impor ao país o regime parlamentarista, Jango assume a presidência. Seu governo é marcado pela forte oposição dos setores conservadores, temerosos de possíveis reformas nacionalistas que pudessem ameaçar a propriedade privada e outros interesses capitalistas. Em 31 de março de 1964, tem início o golpe militar, que depõe Jango do poder. As Forças Armadas tomam as ruas com o apoio dos governadores de Minas Gerais, São Paulo e Guanabara. Poucos dias depois do golpe, o ato institucional número 1 suspende a Constituição de 46 e estabelece a eleição indireta para presidente da República. Em 15 de abril, toma posse o Marechal Castelo Branco. Vários outros atos do governo dão força ao regime militar. Em 1967, sofrendo forte pressão das Forças Armadas, o Congresso aprova uma nova Constituição que mantém o regime. No mesmo ano, uma nova Lei de Segurança Nacional também reforça os poderes do Estado. O ato institucional número 5, em 1968, é o golpe definitivo contra as garantias individuais. O Congresso Nacional é obrigado a interromper as atividades. Políticos de oposição têm seus direitos cassados. O governo militar concentra poderes absolutos e leva a linha dura até as últimas consequências. Pune com tortura, prisão e morte aqueles que vão contra o regime. Com o AI-5, jornais, revistas e televisão sofrem censura. Artistas são calados. Intelectuais são obrigados a deixar o país exilado. Vai, meu irmão, pegue esse avião, você tem razão. Eu aprendi muito no exílio, sofri muito no exílio, que eu cheguei no México só com a roupa do corpo. Só com a roupa do corpo. Eu nunca quis sair do Brasil. Eu achava que o meu dever de brasileiro, de jornalista, de cidadão, de professor universitário, era estar aqui. A enfrentar a situação, enfrentar a ditadura, como fosse possível. Quando a crítica pela imprensa não foi possível mais fazer, eu fui para a luta armada. Em 1969, uma emenda constitucional incorpora ao texto de 67 as medidas previstas pelo AI-5 e amplia ainda mais os poderes do Executivo. O presidente assume as funções do Poder Legislativo e Judiciário, intervindo na área política, eleitoral, econômica e tributária. A ditadura fica mais forte. O Poder Legislativo, que é a representação máxima da democracia, é completamente manietado, quer dizer, ele é podado, ele é cortado no seu campo de atuação. Os deputados e senadores podem ser cassados a qualquer momento, podem ter os seus direitos políticos suspensos por 10 anos, podem, enfim, sofrer toda sorte de constrangimento para que eles não atuassem como deveriam atuar. O regime militar, que já ia se enrijecendo e ia ficando cada vez mais rígido, agora escancara de vez a sua opção pelo regime fechado e pelo autoritarismo. O primeiro passo em direção ao fim da ditadura é dado em 1978. A emenda constitucional número 11 revoga todos os atos institucionais do regime militar e reestabelece a liberdade partidária.
Em janeiro de 79, assume a presidência o general João Batista Figueiredo. Cabia a ele realizar a abertura política no país, chamada de lenta, gradual e segura. Em 1984, o povo foi às ruas pedir o voto direto para presidente. O povo paga imposto, é uma exigência, mas quem paga também pode cobrar. Só há uma solução. A campanha Diretas Já entrou para a história como a manifestação de maior adesão popular do país. A música de Milton Nascimento e Fernando Brandt embalou comícios e manifestações. Coração de estudante, há que se cuidar da vida, há que se cuidar do mundo. Apesar das manifestações, a emenda constitucional que estabelecia o voto direto para presidente foi rejeitada no Congresso Nacional. Na hora da votação, a proposta não alcançou os 3/5 dos votos necessários para se alterar a Constituição. Em 1985, o país vive outra eleição indireta, mas com uma novidade. Pela primeira vez, o Colégio Eleitoral escolhe um civil para a presidência, dando fim à sequência de militares no governo. O eleito foi Tancredo Neves, mineiro de larga trajetória política. Eu continuar precisando deste povo para poder à frente do governo do Brasil. Para poder à frente do governo do Brasil. Realizar um governo de justiça, um governo de trabalho e um governo de liberdade. Tancredo Neves fica doente e falece sem tomar posse. O excelentíssimo senhor presidente da República, Tancredo de Almeida Neves, faleceu esta noite no Instituto do Coração, às 10 horas e 23 minutos. No seu lugar, assume o vice José Sarney, em 21 de abril. Prometo manter, defender, cumprir a Constituição. No fim de 85, Sarney envia ao Congresso a proposta de emenda constitucional que convoca a Assembleia Constituinte. O país precisava de uma nova Constituição. A ousadia, eu não digo só minha como presidente da República, mas de todos nós responsáveis pela transição democrática naquele instante, de convocar uma Constituinte em meio a um processo político de que nós saíamos de uma ditadura, teríamos eleições todos os anos, e ao mesmo tempo com uma crise social muito grande. Basta dizer que durante aquele tempo nós tivemos 13 mil greves no país. Então, quando se tira uma tampa de uma panela, ela está fervendo, era o caso da transição democrática, evidentemente que ela começa a entrar em ebulição. Ulisses Guimarães comandou os trabalhos. Como presidente da Assembleia Nacional Constituinte, recebeu propostas de todo o país numa demonstração de compromisso com a diversidade, com a liberdade, com a democracia. O processo de elaboração da nova Constituição foi marcado por grande participação popular. No período da Constituinte, de 88, eu já era presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo do Campo e Diadema. Nós fomos às ruas, com abaixo assinado, no Brasil inteiro, a partir dos metalúrgicos do ABC, para que a Constituição aprovasse as 40 horas semanais. O que mais me marcou na relação com o presidente Ulisses Guimarães é que ele estava atarefadíssimo sempre. Nós não marcávamos audiência com ele, chegávamos, batíamos na porta e ele, nem que fosse por um minuto, ele nos recebia. Nós estávamos para aprovar toda a Constituição e os nossos direitos corriam risco devido à pressão dos conservadores, principalmente daqueles ligados aos ruralistas, que queriam derrubar totalmente o nosso capítulo, né? Então, começamos a cantar um canto de guerra, todo mundo estava pintado, jenipapo, urucum, e ele recebeu a gente por essa pressão cultural, vamos chamar assim, né? Só que o guerreiro que ficou incumbido de entregar o cocar como símbolo dessa relação, dessa aliança, colocou na cabeça dele. Porque
era importante também para nós mostrar para toda a sociedade brasileira de que nós estamos fazendo uma aliança de seriedade com o homem branco. Nós éramos 26 mulheres no meio de 500 e tantos homens, né? E quando nós chegamos lá, houve aquele estranhamento por parte dos companheiros homens, né? O que essas mulheres vieram fazer aqui, né? Nós exercemos o nosso mandato de uma forma tão profícua que, quando acabou a Constituinte, que nós passamos então a exercer mais 2 anos de um mandato legislativo normal, né, enquanto deputadas federais, os homens diziam assim: qualquer coisa que tinha que ser aprovada no plenário, eles diziam: vamos consultar a bancada do batom. Eu me lembro de uma cena incrível. Nós não tínhamos um banheiro. Nós não tínhamos banheiro feminino. E nos deparamos com um banheiro feminino. Aí parecia uma coisa irrelevante, né? Como é que eu vou passar o tempo inteiro? Às vezes saíamos altas horas lá daquele plenário. Como é que nós poderíamos conviver com um plenário? Porque no imaginário, sei lá, não se imaginava chegar uma mulherada daquela que chegou, né, naquele processo. Então, vamos dando um jeito. É, então, ali foi colocado aquele banheiro feminino ali e as coisas começaram a mudar. E nós, mulheres, demos um show na Constituinte. Os jornalistas que noticiavam a Constituinte tinham um grande desafio nas mãos. Fica tudo pronto para começar realmente a fazer a nova Constituição. E é isso que nós vamos mostrar no programa de hoje. Todos os passos da elaboração da nova carta e ainda o perfil político das comissões mais importantes da Assembleia. Deu um trabalhão, mas eu sabia que estava cobrindo um momento histórico do país, mas principalmente depois, chegaram a me chamar, querendo criticar, de catequista, alguma coisa assim, mas no sentido pejorativo. Porque eu aparecia sempre na televisão com a Constituição na mão e citando a Constituição, sempre que alguma coisa desse errado, eu mostrava: olha, está aqui no livrinho. Era uma espécie de catequese mesmo, mostrando: olha, gente, não é mais ato institucional. Agora é uma Constituição e temos que cumpri-la, temos que nos acostumar a isso. A diferença entre ser civilizado e ser selvagem é ter uma Constituição, uma lei maior. Foi uma cobertura, para mim, extremamente trabalhosa. Era uma cobertura extremamente trabalhosa. Eu me achei, num determinado momento, fazendo uma cobertura de um teorema de matemática. Porque havia redação, transformar as ideias em redação, havia as discussões, os interesses. Eu acho que a imprensa captou pouco disso. A imprensa não se aprofundou. Até porque as matérias também seriam áridas, seriam matérias de interesse limitado. E o Brasil estava vivendo um momento de euforia com a perspectiva da nova Constituição. A impressão que você tinha é que o que o leitor queria era a parte mais emocional da Constituição. Direitos humanos, direitos individuais. Tanto que a Constituição acabou inserindo tudo. Ela tem um aspecto... Ela é uma grande festa da cidadania. Em 5 de outubro de 1988, Ulisses Guimarães promulga aquela que apelidou com carinho e orgulho de Constituição Cidadã. Declaro promulgada o documento da liberdade, da dignidade, da democracia, da justiça social no Brasil. Que Deus nos ajude que isto se cumpra. Foram conquistas assim que eu acho da maior importância para a própria organização da classe trabalhadora, para a própria sobrevivência do ponto de vista da organização dos movimentos populares nesse país. Acho que nós não conseguimos tudo o que queríamos, mas conseguimos coisas e avanços extraordinários para a classe trabalhadora no novo texto constitucional. Ele não é obra perfeita, ele é mais do que isto. É obra possível. E sendo possível, ele corresponde ao sentimento médio do país, correspondeu à relação das forças políticas e sociais em confronto e foi voltado para o futuro. O Dr. Ulisses introduziu uma espécie de um preâmbulo,
que não é o oficial. Preâmbulo que estava, portanto, na primeira tiragem da primeira edição do Senado. E que começa, ou melhor, que tem o título, A Constituição Coragem. O homem é o problema da sociedade brasileira. Sem salário, analfabeto, sem saúde, sem casa, portanto, sem cidadania. E prossegue. A Constituição luta contra os bolsões de miséria que envergonham o país. Isto é um hino de combate às desigualdades sociais e aos grotões de pobreza. Em 1985, duas emendas à Constituição de 67 já haviam trazido conquistas importantes para o eleitor brasileiro. Passaram a votar o analfabeto e os maiores de 16 anos. Como não poderia deixar de ser, a Constituição de 88 reafirmou esses dois direitos. Mesmo que você não tenha, né, a oportunidade de ir lá assinar o seu nome, né, como hoje eu tenho, eu acho que é importante você participar, porque é até mesmo a oportunidade de você estar ajudando a colocar alguém que possa fazer algo por todos nós, né, porque não é só eu. A Constituição de 88 tem 250 artigos. Para alguns é um excesso, para outros, uma forma de garantir conquistas importantes. Você pode dividir basicamente a Constituição em setores, numa visão moderníssima do mundo, no sentido dos direitos individuais, toda essa parte da Constituição é irretocável. Né? De criar um país quase utópico, com cidadania e tal. E do outro lado, você tem uma Constituição que quis abrigar tudo, quis resolver todos os problemas nacionais, e existia também a ideia na Constituição de abrigar todas as posições de todas as pessoas, de que ela fosse um produto de todo o pensamento nacional. Acho que isso acabou prejudicando a Constituição. A Constituição inovou. Eu tive a honra de escrever essa parte. Inovou dizendo que o patrimônio cultural é feito de bens materiais e imaterial. A gente pode pensar o Brasil sem o samba? A gente pode pensar o Brasil sem nossa culinária, sem nossas danças, sem nossos hábitos? Então, é possível pensar o Rio de Janeiro sem Garota de Ipanema? A Argentina declarou o tango como a Itália, o presunto de Parma, que é a Grécia, o queijo feta. É um patrimônio que tem, além do simbolismo da identidade de uma nação, representa recursos econômicos, empregos para essa própria nação. Está cheio de coisa escrita na Constituição que não é posta em prática. Por exemplo, o estabelecimento de juros. Estabelece a taxa de juros lá, meu Deus do céu. Contraria a economia de mercado do mundo que surgiu depois da queda do Muro de Berlim. Ela é uma Constituição defeituosa no que diz respeito à governabilidade, porque ela é híbrida, uma vez que ela é parlamentarista e, ao mesmo tempo, presidencialista. O que aconteceu? Ela deu poderes ao executivo legislativos e deu poderes ao legislativo executivos. Nenhuma coisa nem outra tem funcionado. Tem se constituído um impasse, porque o executivo legisla através das medidas provisórias e o legislativo jamais teve acesso a cumprir aquelas atribuições que foram dadas a ele nesse momento. Nós não concordávamos com a questão dos direitos sociais, porque, embora tivesse tido um avanço extraordinário, a verdade é que tudo ficou para ser regulamentado pela lei ordinária. E isso nós já tínhamos visto na Constituição de 46. Ou seja, o que ficou para ser regulamentado teve muita dificuldade de ser regulamentado. Eu era o líder da bancada, eu disse, nós temos que assinar, porque nós participamos, trabalhamos 3 anos aqui, votamos, ganhamos, perdemos. Sabe a quantidade de horas de reuniões que nós fizemos aqui? Agora nós temos que deixar o nosso nome na história e assinar. E assinamos a Constituição. O que é que eu penso da Constituição? Eu penso que nós fizemos uma Constituição extremamente avançada. Uma Constituição que foi possivelmente menos sabedoria, sabe, dos constituintes e mais uma participação popular como jamais houve
na história desse país. E nós conseguimos retratar na Constituição um pouco da cara do que a sociedade pensava naquele momento, sobretudo a sociedade organizada. Com uma coisa, todo mundo concorda. A Constituição não economiza em artigos quando o assunto são os direitos e garantias individuais. E o brasileiro aprende na escola. É livre a expressão da atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, independentemente de censura ou licença. Ninguém será privado da liberdade ou de seus bens sem o devido processo legal. São direitos sociais: a educação, a saúde, o trabalho, a moradia, o lazer, a segurança, a previdência social, a proteção à maternidade e à infância, a assistência aos desamparados na forma desta Constituição. É a primeira Constituição brasileira que não começa com a organização dos poderes, com a definição do Estado. Não, não, não. O capítulo 1, a página que abre a Constituição de 88, vai tratar exatamente dos direitos e das garantias fundamentais individuais e coletivas. Um Brasil onde a gente tem liberdade de expressão, onde a parte da cultura hoje pode escrever o que quiser escrever, fazer a música que quiser fazer a música, de uma forma pessoal, o indivíduo tem uma liberdade, ele tem uma liberdade, ele tem direito a habeas corpus, não é uma briga constante como era. Então, para mim, como brasileiro, é gostoso participar dessa celebração, né, de um país que quer abrir realmente, né, os seus direitos, um país que quer conviver de uma forma democrática, e eu acredito nesse país.